Olá pessoal, estamos de volta em mais uma edição do nosso quadro. Dessa vez para falar do fundo preparador de paredes à base de solvente. É um produto desenvolvido para tratar paredes que apresentam problemas com baixa coesão, calcinação, saponificação ou pintadas com cal. Produto utilizado em repinturas e toda a superfície a ser aplicado o produto deve estar raspada, lixada e livre de pó. Esse produto tem como principal função aglutinar as partículas soltas, deixando a superfície coesa, pronta para receber a pintura. Pode ser utilizado em ambientes internos e externos, disponível nas embalagens de 900 ml, 3,6 litros e lata de 18 litros. Produto diluído em água ras na proporção de 50 a 100% e para evitar a vitrificação da superfície, recomendamos que faça sempre o teste de brilho. Se necessário, dilua um pouco mais. Em caso de dúvidas ou para maiores informações, entre em contato conosco através dos nossos canais, site ou Facebook.